Última coisa, essa música linda. Obrigado, que som, que música. Meu Deus. Gente, eu estou aqui com Flávio Venturini, um compositor maravilhoso, um cantor incrível, um representante do Clube da Esquina, um dos mais importantes representantes do Clube da Esquina. Obrigado. Junto com todos os grandes representantes do Clube da Esquina, porque ali só tem, né, bicho? Como é que foi isso? Como é que foi gente, isso? Conta um pouco dessa história. Boa, muita gente maravilhosa, né? Eu falo que o Clube da Esquina foi para mim uma escola, claro, né? uma universidade de música, total. Né? Porque eu toquei com todos, né? Assim, aprendendo as músicas, fazendo show, gravando. Né? Tem um disco com o Toninho. Sei. Participei do Clube da Esquina 2, para mim foi um orgulho imenso, assim, uma coisa que, desde que eu ouvi o Clube da Esquina 1, foi uma coisa de pirar, assim, de não, é tanta coisa boa. Acho o Lô genial, entendeu? Genial. Acho o Beto também. Nossa, o Beto era um amigo isso. Que acordava com ele tomando café com a minha mãe. A gente tocava juntos. Participei do disco
A página do Relâmpago Elétrico, um disco bem Incrível. de banda, Aliás, assim. que foi a primeira gravação É a do primeira Nascente? gravação do Nascente com o arranjo do Toninho Otti, primeiro arranjo do Toninho Nossa Senhora. Otti, né? E já arrasando. Já arrasando. Eu Emocionante aquela versão. É né? uma das que mais me emociona até hoje. Né? E Tavinho Moura, que eu considero um gênio, também um compositor completamente Tavinho, né, inusitado, assim, uma Já riqueza. Bate o sino, bate na Paixão catedral. e fé. Aquela Paixão melodia e fé. toda. toda. Enfim, Clube da Esquina foi muito importante para mim. Nossa, eu acho que todos os outros trabalhos que eu fiz também foram importantes. Né? Na verdade, a gente tinha, mesmo o Lô estando com o Milton aqui, fazendo as coisas maravilhosas que eles fizeram, lá em Minas estava uma efervescência, né, de Toninho Horta, Tavinho Moura, Túlio Morão. Né? Você. É, todos eu, juntos, Vermelho, né? que acabamos fazendo o 14 Bis. É. E eu fui para o Grupo Texto, uma banda de rock. Comecei profissionalmente uma exatamente. Banda de rock. Claro, toquei em bailes antes, naquela escola, que foi importante também. Né? Eu gostava muito de cantar músicas internacionais, dos Beatles, músicas, canções bonitas. Aquilo já é uma coisa que sempre gostei de melodia. Engraçado, a gente ouve a influência dos Beatles muito clara. No Clube da Esquina inteiro, né? Todo mundo gostava, Incrível, né? Muito ruim. É, aquelas melodias que são puras, né? Melodias, os Beatles, é aquela melodia que você pode cantar, que não precisa de acompanhamento, não precisa de acesso via e a melodia já se basta. Os Beatles foram muito importantes na chamada música pop, né? Assim, eles ensinaram muita gente a fazer canção. É. Né? Claro que teve várias outras coisas acontecendo ao mesmo tempo aqui, acontecia a Bossa Nova. É. Tinha o rock americano, o jazz, que já vinha de muito antes, que também ensinou muita gente, né? É. Enfim, a música é uma coisa maravilhosa que tem nessa. Mas, Flávio, você, assim, você tem essa. Eu acho que essa efervescência que você falou que tinha lá em Minas acontecendo, que a gente às vezes não sabe dizer de onde vem, mas é uma confluência de talentos, né? Que fazem com que alguma coisa aconteça, que se crie um movimento musical, né? É. Como você falou, a Bossa Nova foi um movimento, né? Foi. O Clube da Esquina também foi um movimento musical, a uma coisa assim. Tropicália foi uma coisa que para mim é importante. Tropicália, exatamente. De repente são vários talentos que se unem, parece que ali tem uma concentração de energia e sai aquele monte de gente. É. Você vê os compositores que saíram na década de 70, é uma coisa impressionante. Incrível, né? Até hoje são importantíssimos. É. Na década de 60 também, você pega a época dos festivais, quando aí saiu Dori, Edu, não, essa geração toda. Eu participei do último Festival Internacional da Canção, com o Cirlan, que é um cara que também meio que fazia parte do Clube da Esquina, e acabou saindo para um outro lado, mas foi uma estreia no Rio, para mim, importante. E foi aí que eu fiz a música Nascente. A primeira vez que eu vi Nascente, eu caí para trás. Foi no disco do Beto. Do Beto. Na página do Relâmpago Elétrico. E eu era muito novo, eu era adolescente, eu lembro que eu ouvi aquilo. O disco inteiro, para mim, foi um... O disco é lindo, né? Eu acho lindo. É, e o Nascente, especialmente, uma música que veio com uma força e tal. Depois teve aquela versão que o Milton gravou, lindo. Depois teve uma versão com o Michael Brecker. Depois a música foi pro mundo, né, cara? Ela foi pro mundo. Você conseguiu fazer do Nascente um standard. Sim. Que é uma coisa difícil de conseguir, né, com o tempo. Me conta um pouquinho, como é que o Nascente nasceu? Bem, na época meu instrumento era um órgão eletrônico holandês muito bom, com Leslie já na época e tudo. De pedal, de pedal? Não, tinha um pedal de órgão mesmo. Uhum. E eu compunha muita coisa ali. Teve uma viagem para mim que foi importante. Eu vim com esse cara, Cirlan, e a gente. Minha estreia no Rio foi no Maracanãzinho para 20 mil pessoas durante o Festival Internacional da Canção. Nossa. O Cirlan tocava uma música chamada Vivas a Pátria, que foi inclusive classificada. E eu Beto Guedes no baixo, eu tocando um órgão Hammond, arranjo do César Camargo Mariano. E essa viagem mexeu muito comigo, porque teve a parte internacional, conheci inclusive Arthur Piazzolla, que já era fã pra caramba na época, e toda a geração dos músicos da época, né? Houve uma confraternização, conheci os Mutantes, que era uma banda que eram meus ídolos assim, de adolescente, enfim. Quando eu voltei a Belo Horizonte, eu estava com tanta informação na minha cabeça, eu acho que isso ajudou. É. E mexeu muito com a minha cabeça. Eu me lembro um dia à noite, assim, na penumbra, eu compus essa melodia. Mas ela demorou, assim, a ser mais conhecida. O Murilo Antunes, que fez uma letra que é linda. Linda. Né? Linda. Mas ele já havia tentado duas vezes uma letra, a gente não tinha assumido totalmente aquela letra. Na gravação do Beto, ele mandou... Ela escrita num papel de pão, que hoje eu tenho num quadro,
Ó. Dizia assim, mata no peito. Tipo assim, dessa vez eu Acho acertei que ele. deu. Uma letra escrita assim. Isso tornou mesmo uma música muito importante na minha carreira. Eu tenho curiosidade, né? Quando encontro um compositor como você assim pela frente, já tenho que perguntar umas coisas, não tem jeito. Você acompanha a melodia pura e depois harmoniza, ou você constrói as duas coisas ao mesmo tempo? Não, sempre junto com a harmonia. Sempre junto. Sempre junto. É muito raro. Às vezes as pessoas falam, ah, porque veio a ideia na minha cabeça, eu estava na rua. Eu não tenho muito isso, não. Eu já sonhei com música e geralmente não consegui recuperar. Entendeu? Tem uma que eu consegui recuperar que eu fiz em homenagem ao Zé Ramalho. E quero fazer, inclusive, tenho vontade de fazer com um dos compositores nordestinos, que eu sou amigo de vários. Essa eu consegui recuperar, não sei por quê. Essa coisa de celular hoje você pode gravar, né? Ajuda. Mas aí, então quer dizer, normalmente você está no Normalmente piano. compõe uma melodia, muito no piano, mas tem a coisa de compor em violão, né? É porque Que... o piano não dá para você levar para todo quanto é lugar. Você viaja para não sei aonde, aí não Então parou de compor, né? acabei começando a compor em violão. Isso é muito para música pop, tipo alguns sucessos do 14 Bis, eu fiz em violão, mesmo na minha carreira. Mas eu tenho um violãozinho de nylon. Eu trouxe do Peru, que ele tem um casco de tatu, a gente chama de tatuzinho. Compus muita coisa nele, entendeu? Assim, aquele som de nylon, delicado, suave, assim, me inspira muito, sai muito para a música brasileira, mais para Isso que coisa. eu ia falar, né? Com violão de nylon normalmente puxa pra bossa, Puxa tá? para bossa, Vamos né? tocar uma dessa série aí. Qual que a É, gente tem um pode fazer? interessante que é no Cabaré da Sereia, em minha, do Alexandre Blas de Fera, um compositor carioca, e eu fiz ao chegar em Marajó. Da sereia pescava.
sereia. Essa é a violonista. A noite estava bonita. Essa você fez o violão mesmo. Boa demais, cara. Agora, Flávio, me conta um pouquinho assim, de onde... Eu quero voltar lá atrás agora. Assim, né? Como é que apareceu a música na tua vida? Como é que foram os seus primeiros passos? Como é que você se interessou? Tem umas historinhas. A minha mãe tinha uma pensão em Belo Horizonte. Meu pai tinha um restaurante, minha mãe tinha uma pensão. E ela conta... Então, moravam várias pessoas lá, inclusive um maestro que tinha um piano no quarto. Me pegava dormindo na porta do quarto dele. Olha só, ouvindo. Então, eu acho que já tinha uma atençãozinha assim, para a música. Né? Eu me lembro de uma coisa interessante, que é uma coisa do compositor. Como eu era muito fã dos Beatles, já tinha aparecido os Beatles, que eu tinha ficado louco pelos primeiros discos dos Beatles. E a gente, eu acompanhava, como todo fã, uma revistinha dos Beatles que saiu no Brasil. E tinha aquela defasada de a gente lançar um disco e às vezes vinha umas letras que não tinham sido lançadas no Brasil ainda. Aí eu compunha, hoje eu vejo que eu compunho uma melodia para cantar aquela letra. Olha que incrível isso. Claro que eu não tenho isso nunca registrado, né? Mas era uma veia de compositor. Né? Deve ter saído coisa boa disso. Pois é, imagina. Né? Aí meu pai me deu esse piano e aí eu comecei a estudar na Fundação de Educação Artística, acho que foi a única escola legal que tinha nessa época em Belo Horizonte, com uma cabeça mais aberta. Né? Estudei um pouco de piano. Tony Otto já frequentava essa escola, né? Dava aulas, acho que inclusive já nessa época lá. E aconteceu uma coisa importante na minha vida, que foram os festivais de inverno de Ouro Preto. Ah, você conheceu os festivais de inverno? A primeira aula com o Rogério Duprá, que mostrou o disco do Yes na primeira aula. Olha só. E ali foi Bruno Kiefer, né? Widmer, Smetak, mestres da música. A gente era muito verde ainda, inclusive para aquelas informações. Mas aquilo e aquele encontro com músicos do Brasil inteiro, com o Festival de Ouro Preto, na época era o mais importante do Brasil. Você vê a importância de um festival desse. Né? Às vezes a gente não tem a noção, mas isso planta uma semente. Incentiva demais. No cara, né? E o cara passa, a partir daquilo ali, pesquisar coisas que ele não tinha a mínima ideia do que... É um mundo que se abriu, né? Não, para a gente foi demais. Assim, conhecer vários músicos do Rio, de outros lugares do Brasil. Participei de música coral, né, que é uma coisa também que é muito legal. Coro, né? É ótimo cantar em coro. É uma ótima aula de... Você saber colocar a sua voz é uma afinação relativa, né? Porque você tem que afinar de acordo com os outros, né? E achar isso para soar bem. Então aquilo foi um incentivo grande para mim. E outro grande incentivo... Foi que eu morava num lugar em Belo Horizonte, em frente à antiga Secretaria de Saúde, que hoje se chama Minas Centro. E a gente, eu e o Vermelho, eu conheci o Vermelho, fiz exército, saí e conheci o Vermelho no exército, saí tocando um grupo de baile. A gente ficou sabendo um festival que ia acontecer, FEC, Festival Estudantil da Canção. E fomos assim, sem saber de nada. As participantes do festival eram Tony Horta, Joyce, não, Joyce está presente, né, Joyce cantando em Arabella. A Arabella do Toninho. É, do Toninho. Túlio Mourão, Tavinho Moura, o Milton estava lá. Eu acho que a música Clube Esquina participou desse festival, o Clube Esquina 1. Enfim, Clube Esquina 1 é o... Porque você chamava? Era instrumental na época. Acho que foi outra música, porque não tinha letra na época. Enfim. Foi, cara, foi uma... Como se diz? Uma porrada. Né? Conhecer tantos compositores, e tinha uma música que a gente mais gostou, eu e Vermelho, que foi Equatorial, com o Lô e o Beto. Olha, eles se apresentaram juntos. Música do Lô, né? Música do Lô.
E aí ficamos totalmente inspirados. A gente, é o caminho que a gente quer. A gente estava bem verde, assim, começando a compor. Eles chamavam a gente de Simon Garfunkel, porque o vermelho tinha um cabelo grande, vermelho. E a gente tocava música de dois violões com vocais. Enfim, logo, logo a gente conheceu o Beto. Um dia o vermelho me acordou dizendo: conheci o Beto e aprendi equatorial. Tocou no violão para mim. Aí o Beto começou a ficar muito amigo, a gente tocava juntos, e de manhã a gente acordava cedo para tocar. Ia para Mano. um barracão tocar. E tinha um futebol na casa do Tony Horta, que na verdade era um pretexto para todo mundo se reunir, jogava a bola ali, depois tinha um barracão no fundo, onde todo mundo começava a mostrar a sua última composição, né? Olha só. E foi se criando uma amizade e um fascínio mesmo pela composição que estava acontecendo naquele momento em Minas, né? Flávio, assim, bacana demais te receber aqui. Obrigado mesmo pela sua Nossa, presença. Estou obrigado muito a você. honrado mesmo com a tua presença aqui. Sou teu fã e estou tocando contigo aqui. Tô... Também sou teu fã. Tá bom demais. Estou realizando um sonho aqui de fazer um som contigo. Mas o que a gente pode tocar mais do teu repertório, das tuas músicas? Olha, eu trouxe aqui um songbook mais recente. Oba! Eu tenho um anterior. Foi feito inclusive pelo querido Cláudio Faria, que nos deixou, infelizmente. Mas ele é um trabalho bonito. Tô dando uma olhada. Então vou procurar uma música aqui no Songbook, tá? Deixa eu ver o que que eu vou fazer, o que que faremos. Pô, mas deixa eu ver quantas músicas tem. Você sabe quantas músicas tem aqui? 60, esse tem 60. 60. E quantas músicas tem gravadas? Cara, eu não sei o número exato, não, mas Mas mais de por 200, volta de, será? é, mais de 200, eu acho. Pô, tem aqui. Nascente já fiz, Cavaleiro da Sereia já fizemos. Noites com Sol. Olha aqui que barato isso aqui. As músicas não estão ou estão em ordem alfabética, né? Então tá aqui Nascente, que a gente foi a primeira. Depois No Cabaré da Sereia, que foi a segunda. Noite de Sol, a gente vai seguindo aqui, ó. O cara pode abrir o livro e fazer assim. Quando eu vi essas duas aqui, eu falei, vamos fazer a próxima. Coincidência total.
Obrigado, Flávio. Nossa, obrigado uma honra a você. Te receber aqui. Bom, prazer. Uma delícia prazer tocar com você. Peraí, calma, não sai ainda não. Você gostou? Então é o seguinte, não esquece de se inscrever no canal, fazer um comentário, dar um like nesse vídeo. E se você gostou, mas gostou mesmo e curte mesmo esse café lá em casa, passa lá no benfeitoria.com/umcafelaemcasa e vem fazer esse café com a gente. Aquela nona que fica nona. Eu considero essa música muito importante para mim, porque ao sair do 14 Bis, claro, é um recomeço, né? Por mais que eu já tivesse uma história, Clube Esquina, Terço, 14 Bis, você começa uma carreira só, você começa de novo. Tem a sua história, claro, que dá um respeito, assim, tudo pelo que você já fez. Mas começa de novo. E esse disco marcou a minha carreira só. Tipo assim, pô, o cara continua, entendeu? Continua fazendo coisas legais. É. E produção do Torquato Mariano, que foi importantíssimo. É. E ele, inclusive, até hoje ele produz coisas para mim. E essa música foi um demo. A gente fez essa música, assim, eu gravei essa música, o Ronaldo fez a letra, o Ronaldo Barros, e a gente mandou. O Torquato era amigo do Máriozinho Rocha, e mandou. Ele ligou, olha, vai entrar na novela das oito. Ele falou que ótimo, então a gente vai regravar. Ele falou, não, eu quero essa gravação. Da demo? Mas é um demo. Eu falei, não, é isso aí. E assim foi.